Canal Alecs Japan Life. Hoje é 17 de julho de 2022. Esse é o primeiro Hanabi. Tá começando o verão aqui no Japão. Deixa seu like, seu comentário, o canal Alecs Japan Life. Esse Hanabi está acontecendo aqui próximo à antiga Ponte Cor De Rosa, sentido Hamamatsu. É os fogos de artifícios. Canal Alecs Japan Life, esse é o Hanabi da antiga Ponte Cor-de-Rosa aqui em Wata.